Vai se cair em cima, eu vou chorar, pô. Você quer desafiar o perigo? Olha o perigo aí. Vai sim, vai. Trap vai. Aí foi loucura, pô. É quatro cara aí. Aí é o loot todo imperfeito da gente, mamou. Eu não acredito não, foi na moral. Não, que mano.